Estamos aqui no paraíso. Vou fazer agora um trabalho muito interessante ao som de Rammstein, que é uma estátua, né, que ela fica na Alemanha, chamada Siegessäule, né, que em alemão quer dizer coluna da vitória. Vou fazer aqui o trabalho na Thaís, vou formar aqui o decalque, né, dá uma olhadinha aqui mostrando pra galera ver como tá só o decalque. Só o decalque aqui, vamos fazer do... E daqui a pouco a gente vai filmar o trabalho, novamente. Isso aí.